Olá, muito boa tarde. Obrigada pelo carinho, pela sua companhia. Estamos no ar até às 14h20. Você é o nosso convidado para ficar conosco. Daqui a pouquinho, a doutora Rita Silveira irá falar sobre catarata, tudo para você saber quais são as causas, quais são os sintomas, o tratamento e muito mais para a gente cuidar bem da saúde dos olhos. Mas antes, eu vou até pedir ao Iva aí preparar a nossa convidada, né? A nova governadora do Rotary, do distrito aí 4530, Vera Lúcia Camilo Ribeiro, já se encontra aqui no estúdio da Band. Daqui a pouquinho vai falar um pouquinho com a gente sobre esse novo desafio, sobre os projetos e muito mais, tá certo? Mas antes, você é o nosso convidado e pode começar a interagir conosco através do nosso WhatsApp. Anote aí, 92238781. 92238781. Aproveite, faça aí da internet aí um hábito passeando pelo nosso site, que é www.viverbemtocantins.com.br. Você pode navegar todos os dias, que tudo que você viu aqui, mais matérias inéditas, é o que você vai conferir no nosso site. A Vera Lúcia já está pronta aí, vou até pedir para ela entrar então aqui no estúdio, Ivo. Pode pedir para a Vera Lúcia entrar aqui, não tem problema não. Pode entrar, Vera Lúcia, seja muito bem-vinda, sente-se aqui. Muito boa tarde, prazer, é uma honra recebê-la. O microfone da Vera Lúcia tá ok, galera? Tá ok, Ivo? Vera Lúcia Camilo Ribeiro, nova governadora do distrito 4530. Vera Lúcia, fala um pouquinho pra gente. Esse distrito, né, do Rotary, ele compreende Distrito Federal, Goiás e Tocantins, Isso, correto? correto. Boa tarde a todos. Nosso distrito abrange Goiás, Tocantins e todo o Distrito Federal. Nós temos 1.575 associados. Esse ano eu sou governadora desse distrito, a primeira governadora. Mulher. Muitas responsabilidades, mas nós temos um trabalho muito bom, todos os companheiros, os clubes são muito unidos, temos as nossas metas, o nosso trabalho, desenvolvimento. E esse ano estou focando muito aqui no Tocantins. Eu quero que o nosso distrito desenvolva bastante aqui nessa região, que já são clubes fortes, mas mais clubes seremos mais forças. Tá certo. E esse lema, você pode falar um pouquinho desse lema, desse título, né? Desse lema, seja um presente para o mundo. Que bonito. Muito lindo. É o nosso presidente de RI, que é do Sri Lanka, ele chama Ravindran. Todo ano o Rotary muda, gira a roda, como nós falamos. Todo 1º de julho, o nosso lema, os presidentes são mudados, os governadores, isso em 208 países do mundo. Então, Certo. esse ano, seja um presente para o mundo. Ravi nos fala que nós recebemos muitos presentes. Temos a nossa vida dada por Deus, temos a nossa família rotária e os nossos filhos. Então, agora é a hora de nós devolvermos um pouco à nossa comunidade. Então, sendo um presente para o mundo, os nossos talentos, dons. Nós temos muitos projetos, programas e cada clube, cada região faz a sua parte na comunidade. E esse lema, seja um presente para o mundo, você em casa pode imaginar, mas existem várias formas de sermos um presente para o mundo, né? Podemos aí dispensar nossa atenção, nosso trabalho social, ou a nossa parte financeira, ajudar financeiramente. Tem muitas formas de ajudar um projeto que um lema tão abrangente como esse, não é, Vera Tão Lúcia? abrangente. Todos os dias nós acordamos cedo, nós já recebemos um presente. Aí vem um sorriso de um amigo, um carinho, uma atenção. Tudo isso é um presente para o mundo. E o Rotary em si, que nós falamos, é um presente para o mundo. Com certeza, o Rotary Clube, bom, muitas pessoas já conhecem devido à ação aqui na cidade de Araguaína e em todos os outros lugares, mas a gente sabe muito bem, Rotary Clube distribui filtros, né, de água para a população carente, tem muitos projetos bacanas, né, inclusive que a gente gostaria, assim, de falar um pouquinho. Nesse seu trabalho, nesse seu novo desafio, quais são os projetos em mente para esses estados aí, Distrito Federal, Goiás e Tocantins? Nós, o nossa meta assim, do RI, o nosso projeto maior seria a erradicação da polio. E essa semana nós estamos na vacinação, Contra a que é do poliomielite. dia 15 ao dia 30. E Isso. os nossos projetos são alfabetização,
Nós lá temos em Brasília alfabetização para adultos. Vocês pensam que não, mas Brasília é grande o número de analfabetos que nós atendemos. Aqui também eu tenho certeza, hoje eu estava conversando com o Polo daqui de Araguaína, eles também têm esse projeto. Nós cuidamos da parte hídrica do rio, do meio ambiente, é um grande projeto. Nós estamos com um projeto lá na área de Taguatinga, de reciclagem de lixo, sobre a reciclagem, porque nós temos que pensar nisso. Com certeza. E temos muitos projetos, tem projeto Visão, projeto da Poli, que eu já falei. Temos, cada clube trabalha com a sua comunidade. Que bacana, né? Tudo também de acordo um pouco com o que cada comunidade está precisando. Está mais carente. Isso, isso é um, a gente chama projetos sustentáveis. Nós colocamos, nós ensinamos a comunidade a trabalhar. Nós damos aquilo para ela aprender, melhorarem de vida e não ficar toda a vida tratando. Que nós não somos um clube filantrópico. Nós trabalhamos, ajudamos a comunidade e interagimos uns com os outros, fazemos nosso companheirismo, a nossa família Rotária. Que nós bacana. Preservamos muito a família Rotária. Que bacana. Bom, e o Rotary também tem aí, né, o intercâmbio, né, Muitos jovens. Tem muita coisa boa e bonita para falar do Rotary, né? Nós teríamos que ter aí uma semana ao vivo aqui com a Vera Lúcia e com toda a equipe. todos os participantes do Rotary aqui da cidade de Araguaína para poder falar de todos os projetos bonitos que o Rotary tem. Mas eu vi que a sua agenda está bastante lotada nesse mês, né? Governador, olha, vai daqui de Araguaína, vai para Colinas, Gurupi e por aí vai. Só vai parar lá em Brasília, talvez, ou depois Taguatinga, onde você disse, né? Tá certo, é um prazer, é uma honra recebê-la e também saber que a mulher hoje em dia, ela está realmente assumindo vários papéis na sociedade. Então, onde ela deixou de ser só a mãe, a cuidadora, a do lar, mas passou também a se envolver com vários trabalhos e projetos, não só dentro de uma empresa, mas também dentro de uma organização, de uma instituição, inclusive que possa fazer o bem para outras pessoas. É muito orgulho para a nossa categoria feminina ter uma governadora mulher agora à frente do Rotary Club, porque, claro, os homens são super competentes, a gente sabe. Mas as mulheres também são, né? As mulheres também são. Trabalhamos muito, com certeza, isso vem de longo tempo, nós vamos conquistando esses espaços, tanto no Rotary, como na vida profissional, e delegando, dividindo as responsabilidades, e o que eu penso, sim, não é deixar de ser mãe, de cuidar da casa, mas dividir as responsabilidades. Acho que o mundo está melhorando e com certeza a cidade de Araguaína é melhor porque tem um Rotary aqui. Que coisa boa, eu fico muito feliz e lisonjeada. Deixo já um convite para que nas próximas vindas à cidade de Araguaína, a Vera Lúcia tem aí na agenda dela, viu? Vocês possam colocar pelo menos uns 5, 10 minutinhos aqui no programa Viver Bem, tá certo? Tem mais algum projeto, mais alguma consideração final em relação ao Rotary Club? Governadora? Nós temos a expansão, que o Rotary Clube de Araguaína já está organizado outro clube. Tínhamos só um aqui, agora será dois. E brevemente, mais uns 3 ou 4 que a cidade comporta. E estamos trabalhando nesse sentido. Inclusive, eu estou vindo de Augustinópolis. Tá certo. E esse clube, e pode vamos falar trabalhar um pouquinho sobre ele? Está em formação, Augustinópolis. Já temos pessoas lá que já foram rotorianas em outro estado e que está organizando o clube. Breve, Tocantins passará de 5 clubes para 10. Uau! Isso é a nossa meta. Que coisa boa! E o que tem de bom nesses clubes para poder as pessoas saberem um pouquinho mais? De bom? Tudo. Tudo. Tem a família, tem os trabalhos da comunidade, tem um ambiente, né? É um ambiente bom. Todos os rotarianos têm que ter a sua profissão. Não que exija grandes, dispêndio gastar. Não, nós rotarianos trabalhamos com um pequeno custo para
todas as pessoas da comunidade, outras pessoas possam colaborar. O carro-chefe nosso é o companheirismo e ajudar a comunidade. Que coisa boa. Você pode ajudar a comunidade, às vezes com um pequeno projeto, com pequenas escolas. Eu estive visitando Goiânia essa semana, eles têm lá, eles chamam CTC. É uma irmã, que não é clausurada, ela tem uma comunidade onde ela ensina violão, aulas de piano, de civismo, tem quadro de esporte. Então, são pequenos projetos, mas que fazem muita diferença na comunidade. Que fase, se nós queremos que a comunidade melhore o mundo, nós, rotarianos, estamos fazendo a nossa parte. Que bacana, que coisa boa. Quero dar um parabéns desde já, desejar sucesso nesse novo desafio à governadora Vera Lúcia e todos os rotarianos aqui da cidade de Jaraguaína, do estado do Tocantins, para que a gente possa cada vez mais e mais ver pessoas sendo beneficiadas por pequenas ações assim que mudam o mundo. E é isso que nós queremos. Obrigada mais uma vez, Vera Lúcia, por estar aqui conosco. Espero que em outras oportunidades tenhamos aí mais um bate-papo para saber um pouquinho mais do Rotary, tá certo? Tá certo. Eu que agradeço. Obrigada pela atenção e até breve. Com certeza. Bom, e você que está em casa, anote aí o telefone do restaurante Express. Uma delícia, comidinha caseira, muito bem feita, saudável. E olha só, todos os dias tem um prato diferente, tá certo? Então, todos os dias tem o tradicional, tem o bife acebolado, ou filé de frango grelhado e também um prato novidade, tá certo? Todos os dias tem um prato diferente. Hoje foi a vez do chambari, que todos os araguainenses e tocantinenses adoram, mas você pode anotar aí para você ligar e encomendar o seu. Aberto de segunda a sábado, na hora do almoço, e também à noite. À noite tem os espetinhos famosos completo, viu? Tá certo? Anote o telefone 9239-4934 ou 9260-4814. É o telefone do restaurante Express. Tá aí um beijo para Ana Paula, um abraço para todos que estão assistindo lá no restaurante. Obrigada mesmo aí pela confiança, uma delícia. O Ivo adora, viu? Adora o chambari lá do restaurante Express. Bom, e nós vamos convidar aqui a doutora Rita, né, que já está aqui no nosso estúdio para falar de catarata. Doutora Rita vai falar o que é a catarata, quais são as causas, quais são os sintomas, como é feito o tratamento, dando todas as orientações que nós precisamos para cuidar bem da nossa saúde. Todos os dias o Viver Bem tem um profissional da saúde conosco, todos os dias especialistas diferentes para que a gente possa se cuidar cada vez mais, todos os dias. Doutora Rita vai falar sobre a catarata, que é uma doença que acomete muitas pessoas e que implica muito na saúde dos nossos olhos. Nós precisamos cuidar muitíssimo bem. Mas enquanto ela se prepara, nós vamos rapidinho para o intervalo comercial. Voltamos já. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia e obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera, telefone 3415-2000. Criança que faz FISC, além de falar, aprende a pensar em inglês. Birds and Frogs! Em aulas divertidas e com materiais lúdicos. Traga seu filho para FISC. A frog! No, a frog! E descubra como é bom dividir conhecimento com quem você mais ama. 0800-773-3475. FISC, aqui seu filho fala bem. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico, na Rua 1º de Janeiro, número 832. Thank you.
Estamos de volta ao vivo, obrigada pelo carinho, pela companhia de todos vocês. Doutora Rita já está aqui, toda pronta para poder falar desse mal aí que é a catarata. Mas antes, vamos ao quadro financeiro, porque a Mônica toda semana está dando diquinhas e orientações sobre os novos direitos, as novas leis trabalhistas em relação às empregadas domésticas. Dando sequência, então, ao nosso bate-papo, conversando e tirando dúvidas, né, para saber mais sobre os novos direitos trabalhistas do empregado doméstico, a Mônica vai continuar explicando aqui mais para a gente. Mônica, o trabalhador doméstico tem direito às férias? Sim, o empregado doméstico tem direito a 30 dias de férias, da mesma forma que o empregado normal. E o funcionário pode vender parte das férias? Pode. Se for de agrado do funcionário, né, ele pode vender um terço das férias. O que corresponde um terço das férias? 10 dias. Então, o patrão vai pagar as férias normais de 30 dias e, além disso, vai pagar pelos 10 dias trabalhados que ele não gozou as férias. O empregado pode dividir o tempo de férias dele? Bem, se for de necessidade do empregador e de concordância do empregado, pode ser dividido em duas etapas. Então, eu posso tirar as férias parceladas. Só que lembrando que o período mínimo para tirar essas férias é de 14 dias. Então, por exemplo, você tira 14, 16 ou 15 e 15. Eu não poderei tirar, por exemplo, 10 e 20 dias, né? O período mínimo para tirar as férias é de 14 dias. E no caso, o empregado que mora no trabalho, ele precisa sair de casa durante as férias? Não, ele não precisa sair de casa durante as férias. Lembrando que nesse período ele está de férias, então o empregador não vai poder solicitar nenhum serviço do empregado nesse período, senão vai se caracterizar que ele não está de férias, né? Mas ele não precisa sair daquele local, já que ele mora no emprego. E o empregado doméstico tem direito a 13º? Sim, claro, ele tem direito a 13º, inclusive a 13º proporcional se ele for demitido antes de completar um ano de trabalho, né? O 13º é pago normalmente, como é pago a todos os empregados. A primeira parcela é paga em novembro, né? Ou na saída de férias, isso de acordo com o interesse do empregador. E a segunda parcela paga em dezembro, normalmente como todos os funcionários. Aí, obrigada a Mônica pelos esclarecimentos. Semana que vem ela fala um pouquinho mais aí para as empregadas domésticas, tá certo? Doutora Rita, muito boa tarde. Obrigada por esse tema maravilhoso, né? Porque, afinal de contas, catarata é um problema que acomete muitas pessoas e que, às vezes, faltam alguma informação. Na verdade, as pessoas em casa, como que a gente define o que seria, o que é a catarata, doutora? Boa tarde. A catarata é uma opacificação do cristalino. O cristalino é uma lente natural que existe dentro do olho, então ela nasce transparente. Tá ligado? Tá. Põe um pouquinho mais pra cima, isso. Tá. Agora tá. Boa tarde, então. A catarata é a opacificação da lente natural do olho, que se chama cristalina. Quando ela começa a ficar turva, ela pode ficar esbranquiçada, amarelada, amarronzada. Então, o paciente começa a reclamar da qualidade de visão, do lacrimejamento, quando se expõe ao sol. Doutor, eu não aguento, meu olho fica chorando sem eu querer. Que ele não, tem problema com as cores, eles reclamam assim, que às vezes o tom que a gente enxerga não é o tom que ele enxerga. Às vezes ele tira uma foto e a menina do olho aparece branca, isso preocupa muito as mães, os idosos e tudo. Mas basicamente é isso. É algo dentro do olho que opacifica e não deixa a luz entrar livremente e formar imagem com nitidez. Ok, doutora. E quais seriam? Tem causas, né? Quais seriam as causas aí da catarata? Olha, a mais comum é a da idade.
No caso, a gente não considera essa catarata senil como uma doença, mas sim como uma ocorrência natural da idade. Mas a catarata pode ser congênita, a criança já nascer com a catarata, ou então ela aparecer com a catarata nos primeiros dias, ou meses, ou um ano, entendeu? Algumas profissões que estão expostas a muito calor, a fogo, a solda elétrica, profissões tipo pescador, agricultor, então trauma ocular, você tomou uma pancadinha na hora, não foi nada, mas logo depois a visão começou a diminuir e paralelo a isso se observa que a menina do olho vai ficando turva e depois esbranquiçada. Tá certo, doutora. Olha, porque, na verdade, como você disse que a catarata é uma consequência do envelhecimento, né? Isso significa que todas as pessoas terão catarata ou não necessariamente? É uma honra. Eu costumo dizer que não tem catarata na velhice, que não chegou na velhice. Então, eu acho que tem que ser enxergado dessa forma, né? A não menos que a pessoa tenha doença como diabetes, ou que ele tenha um tumor intraocular, um melanoma, na criança o retinoblastoma. Mas fora isso, é uma cirurgia comum, é uma cirurgia rápida, que tem que ser levada com tranquilidade e cuidada no primeiro mês de cirurgia, que é o período crítico da cirurgia. Eu costumo dizer que a cirurgia de catarata começa com os exames de sangue, com o exame do coração, segue na hora da cirurgia e completa-se a um mês do dia que foi feita a cirurgia. Para mim, isso tudo é a cirurgia de catarata. Qualquer falha intercorrente nesse período está sujeita a complicações. Então, eu divido a catarata, uma cirurgia de catarata, em três. A responsabilidade do médico, depois a responsabilidade do paciente e depois da família do paciente. Um trabalho de grupo, cada qual fazendo a sua parte direitinho, com certeza o resultado vai ser o máximo. Uau, que bacana. Bom, nós vamos rapidinho para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a doutora Rita fala muito mais sobre a catarata. Voltamos já. Deep Action entende que até o momento da depilação precisa de cuidado e carinho. São mais de 80 lojas por todo o Brasil que oferecem uma técnica suave e cera 100% natural. Deep Action, especializada em depilação. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera. Telefone 3415-2000. Os primeiros passos, as primeiras palavras. Acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera. Na Clínica Fêmina, 3413-1677. Estamos de volta ao vivo. Obrigada pelo carinho, pela companhia de todos vocês. Daqui a pouquinho a doutora já vai continuar falando sobre a catarata. Mas antes, vamos dar uma olhadinha como foi a campanha, né, de vacinação neste último sábado aqui na cidade. Em Araguaína, a prefeitura estima vacinar 95% das crianças, em torno de 12 mil até o fim deste mês, que é o prazo para o término da campanha. No dia D, centenas de pais compareceram com suas crianças no posto de saúde do residencial Costa Esmeralda, além de receber a vacina contra a poliomielite,
também puderam atualizar a caderneta de vacinação de suas crianças. Hoje está acontecendo a nível nacional o dia D da campanha de vacinação da poliomielite e a atualização da caderneta de vacinação de todas as crianças que por um motivo ou outro acabaram não tendo a sua vacina administrada no dia que havia sido agendado. Qual a criança que pode participar dessa campanha? O público-alvo dessa campanha são crianças de 6 meses a menores de 5 anos, ou seja, de 6 meses a 4 anos, 11 meses e 29 dias. Nós temos hoje no município de Araguaína 19 unidades básicas de saúde que estão trabalhando hoje das 7h30 até às 17 horas com a campanha de vacinação e permanecerão até o dia 31 também da mesma forma, no seu horário habitual, das 17h30 às 11h30 e das 13h30 até as 17h30. No setor Costa Esmeralda, o Rotary Club também participou da mobilização para o dia D, além de proporcionar brincadeiras com o pula-pula. Nós estamos com uma parceria com a Secretaria Municipal para conseguirmos atingir a meta, né, e livrar os nossos filhos, nossas crianças dessa doença tão terrível. Hoje aqui vocês fazem um trabalho de brincadeiras também com as crianças, trazendo pula-pula, brincadeiras. Exatamente, nós trouxemos o pula-pula, fizemos uma blitz na casa, né, dos residentes do local para incentivar e trazer as crianças e mostrar para eles a importância da vacina. Dona Antônia Pereira é mãe de Cauã. Ela não perdeu a oportunidade e levou seu filho para vacinar. Com certeza, para estar tudo em dias com a saúde e estar protegido de qualquer coisa que for de acontecer. Aí hoje é o dia para a oportunidade, né? A gente está trazendo as crianças para vacinar. Cuidar da saúde. Com certeza. Cumprir a norma, né? A idade da criança e cumprir as vacinas em dia para crescer, fortalecimento e ter uma saúde saudável. Ter uma vida saudável e estar sempre em dia com a vacinação. Exatamente, isso aí. Tá, quando crescer no futuro, ter um bom... Tá pronto pra vida, né? O dia D de vacinação contra a poliomielite aconteceu no último dia 15 de agosto aqui em Araguaína, no residencial Costa Esmeralda, que cerca de 500 crianças devem ser vacinadas. As imagens são de Luiz Hernandes, Lucas Lima, Canal 54, Araguaína, Band. Tá, e agora eu fiquei numa dúvida, viu, Flávio Leal? Se você me perguntou do Zé Gotinha, do personagem, do boneco ou da gotinha, né, doutora Rita? Porque aí nós precisamos pesquisar se é o personagem ou é a gotinha mesmo. Ninguém sabe, né? Tá certo. Então vamos voltar ao assunto da catarata aqui com a doutora Rita, que está aqui super disponível para nos dizer. Doutora Rita, você disse que as pessoas chegam no consultório se queixando de lacrimejar muito, né? E que isso pode ser um sinal, sim, da catarata. Mas existem outros sinais, existem outros sintomas que o paciente sente? Existe. Inicialmente, eles acham que os óculos estão ruins e que trocando esse óculos, a visão vai ficar ótima. Então, ao se checar, ao observar a catarata, é lógico que a catarata está dentro do olho, não vai ser colocando um óculos sobre o nariz, à frente do olho, que vai sumir o efeito da catarata. A outra coisa é não reconhecer as pessoas na rua, do outro lado. Depois, eles não conseguem ver os preços das mercadorias nas lojas. Eles tiram fotos, as fotos saem desfocadas, porque eles não conseguem ver direitinho. Distúrbio das cores... Entendeu? Eles enxergam tudo meio acinzentado, como se tivesse uma fumaça, uma neblina na frente. Doutora, tire isso da frente do meu olho. Quando a gente vai observar, é a catarata. Tá certo, doutora. E quais são os tipos de catarata que existem? Inicialmente, a congênita, né? Algumas doenças que a mãe pode ter na gravidez, né? Alguns medicamentos que a mãe use durante a gravidez, inclusive corticoide, então a criança já pode nascer com isso. A catarata diabética, que é uma catarata que o diabetes a gente sabe que mexe com todo o corpo, né? Então, existe um tipo de catarata, que é a catarata diabética, que tem a ver com diabetes descontrolado, que não se cuida muito, e até mesmo com aqueles que se cuidam com o tempo do diabetes. A catarata senil, a catarata ligada aos tumores intraoculares, o melanoma, o retinoblastoma, a catarata traumática,
os acidentes de carro, aquelas MMA, uma luta, uma pancada, caiu no chão, bateu a cabeça, não sabe o que foi, logo depois aparece. Então, esses são os tipos de catarata. Tá certo, doutora Rita. Obrigada pelos esclarecimentos. Quero mandar um alô especial para toda a turma aí que estão me assistindo. Olha, Gustavo, Ana Kelly, Ana Paula, para o pessoal, para os adolescentes aí da Escola Estadual Professor João Alves Batista, para Heloísa, Maria, Valporto, Leite, para Lu, né, de uma loja aqui da cidade, gerente de uma loja da cidade. Um beijão para todos vocês que estão ligadinhos aqui no programa Viver Bem. Obrigada mesmo pela audiência. Um abraço para a galera aí do Nova Araguaína que estão assistindo, do setor Tecnorte, do Jardim das Flores e do Jardim aí dos IPs. Obrigada mesmo pela audiência de todos vocês, tá certo? Nós vamos rapidinho para o intervalo, mas não saia daí porque nós já voltamos já. Divertidas e com materiais lúdicos. Traga seu filho para FISC. A frog! No, a frog! E descubra como é bom dividir conhecimento com quem você mais ama. 0800 773-3475. FISC, aqui seu filho fala bem. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico, na Rua 1º de Janeiro, número 832. Estamos de volta ao vivo, obrigada pelo carinho, pela companhia. Quero desde já mandar um abraço para toda a galera do bairro São João, do setor Simba, que está nos assistindo. Inclusive, quero mandar um abraço para a Luciana, do setor Simba. Luciana, você pensou que eu ia esquecer de você, né? Tá certo? Tá em casa agora, Luciana? Então, um beijo para você. Bom trabalho mais tarde, tá certo? Lá no mercado. E você que está aí sempre, né, cuidando ali do caixa, passando todas as compras. Um beijão para você. Obrigada por nos assistir todos os dias. Bom, você que está em casa, quer mandar seu WhatsApp, fazer alguma pergunta a respeito da catarata, anota aí, 9223-8781, 9223-8781, para você mandar aí as suas perguntas, seus questionamentos, suas críticas, seus elogios, o que você gostaria de ver no nosso programa. Para você que tem uma empresa, gostaria de anunciar num programa que é de utilidade pública, que ajuda as pessoas a entender melhor sobre a saúde, qualidade de vida, pode se comunicar através desse número, tá certo? Preferencialmente pelo WhatsApp, porque quando estamos no ar não tem condições de atender o telefone, tá bom? Anote nosso site e todos os dias faça-nos uma visitinha por lá, que é www.viverbemtocantins.com.br. E agora eu quero chamar o Merchan da The Peel Action. Pode soltar. Olha, gente, hoje eu estou aqui na The Peel Action, estou entrando e olha só, a The Peel Action é especialista em depilação na cidade de Araguaína, uma franquia renomada, um ambiente totalmente climatizado que vocês vão conhecer agora, porque eu vim fazer a minha depilação, sem contar que você encontra, claro, aquela aguinha que não pode faltar e o cafezinho para você esperar com muito mais qualidade. E eu vou olhar no relógio agora para saber exatamente que horas são e quantos minutinhos eu vou esperar. Sabe por quê?
porque você não precisa marcar horário. Se marcar, muito melhor, mas se não marcar, não tem problema. Eu não marquei, tô olhando no celular e são exatamente 4 horas e 5 minutos. Daqui a pouquinho eu já entro na cabine e mostro tudo pra vocês. Tá aí, acabou de me chamar? Lá vou eu, agora é a minha hora, é minha vez de ficar bonita com a pele lisinha aqui na The Peel Action, vem! A gente já pode ver vários certificados aí do treinamento de todos os colaboradores, né, das funcionárias e o período, a data que fizeram, né, o treinamento, toda a padronização da franquia. Uma exigência da franquia que fique todos os certificados aqui. Muito bom para que a gente saiba que a profissional que está conosco cuidando da nossa pele é habilitada. E a cabine, olha só, que legal. Um papel aqui totalmente limpinho, isso significa total higiene, né? Porque é descartável e retirado, trocado a cada cliente. Tudo prontinho, Priscila preparada, olha só, de luva nas mãos, com a máscara. E agora a Priscila vai ali mexer na cera que já tá quentinha, me esperando. A cera é própria, a The Peel Action mantém um apiário próprio em Camboriú. Ou seja, a qualidade da cera é testada e aprovada, porque são fabricadas por eles mesmos. Muito bom! Eu também prefiro saber a qualidade da cera que vai ser colocada na minha pele. Finalizei a minha depilação, foi muito rápido e agora chegou a hora de acertar, não é mesmo? Foi bem rapidinho, deixa eu ver quanto tempo levou. Olha só, são exatamente 4 horas e 21 minutos. Rápido, né? Menos de 15 minutos eu fiz todo o procedimento. Portanto, venha você também. Tá esperando o quê? Para vir no melhor especialista na franquia que entende de depilação. E o melhor, está aberta de segunda a sábado. Aqui na 13 de maio. De segunda a sexta-feira, o horário é das 9 da manhã às 19 horas. Aos sábados, o horário é das 9 às 18 horas. E também conta com convênio com estacionamento bem ao lado da The Peel Action para facilitar a vida de todos os clientes. Venha você também conhecer e se cuidar com o melhor especialista em depilação do país, The Peel Action. Tá aí, um abraço para as meninas da The Peel Action, né? A Célia e todas as meninas de lá. É ali na rua 13 de maio, em frente ao Banco do Brasil. Todo mundo sabe, pertinho, no centro da cidade. Especialista, né? A gente tem que se cuidar com os especialistas porque são realmente as tecnologias mais avançadas, os recursos melhores e a gente tem aí uma eficiência também muito melhor, tá certo? Um abração para elas lá. Bom, doutora Rita, falando sobre a catarata, a gente já falou os sintomas, já falou os tipos de catarata, né? Agora, quais seriam os tratamentos? Existem tratamentos para catarata, para qualquer tipo de catarata? O tratamento é a cirurgia. Algumas pessoas solicitam alguns colíriozinhos, tem algum médico que gosta, algum colega que gosta de usar, mas na verdade ela é uma doença progressiva. Então o tratamento é através da cirurgia, que hoje é um procedimento rápido, seguro, mas ainda assim é cirurgia. É feita laser, mas é cirurgia, tem que ser feito. Tá certo. Tem um telespectador dizendo que é motorista, tem catarata e esteve num hospital de base lá em Brasília, no Distrito Federal, e foi informado que só podia fazer a cirurgia depois dos 45 anos, que até aí então fizeram um óculos para ele, mas ele não consegue dirigir normalmente. E aí, é assim mesmo? Não tem data para se fazer a cirurgia, não tem idade. Inclusive, é feita cirurgia em bebês, em crianças. Existe uma maturidade ideal da catarata. Quando a catarata é muito inicial, então ela, demais, entendeu? Ela não fica muito boa para ser feita. Então, se a gente fazendo um óculos, houver alguma melhora, o paciente se sentir confortável, ele usa o óculos mais um tempinho. Mas já que ele não se sente confortável, então o ideal é que faça já a catarata. Tá certo, né? Inclusive, você sabe que alguns motoristas reclamam da luz, vê tipo um arco-íris em torno de luz de farol, de poste. Só isso aí já é muito desconfortável, né? Já com é um certeza. Sinal de que ele deve ir na consulta checar.
Tá certo. Olha, eu queria mandar um abraço para a Lúcia do Entroncamento nos assistindo. Obrigada, um abração a toda a galera do Entroncamento. Para a Ivanildes, né, do Nova Araguaína também, agradecendo aí que a gente lembrou também do Nova Araguaína, né? E muitos outros aqui telespectadores que mandaram mensagem, a gente ainda não leu, porque nós estamos focados na questão da catarata. Então, a catarata, o tratamento é cirúrgico? Uhum, é cirúrgico. Para todo tipo de catarata? Para todo tipo de catarata. E essa cirurgia, é uma cirurgia de risco, é uma cirurgia simples? Como que funciona, olha, doutora Rita? É cirurgia, não é milagre. Então, a cirurgia mais moderna é a cirurgia laser, mas ainda assim é cirurgia laser, então é cirurgia. Sendo cirurgias, tem cuidados desde o pré-operatório, que são exames para saber a saúde do próprio paciente, né? Se a glicemia está bem controlada, se a pressão está controlada, se não tiver, vai controlar, para que ele entre com a saúde nível ideal para a cirurgia, né? A cirurgia é uma microcirurgia, é cirurgia ambulatorial, a incisão é muito pequenininha, entendeu? É, a sutura é um ponto só, mas você imagina o tamanho do olho. O olho é uma parte muito delicada. Eu costumo dizer que o que Deus colocou na caixinha pequena, eu chamo a caixinha grande onde está o coração, o tórax, mas o que Deus colocou na caixinha pequena são as partes mais nobres. Então, é o cérebro, é a visão, é a audição, é a fala. Devemos respeitar. Tudo bem que o olho é uma estrutura que nunca dói, dificilmente ele dói. Quando o olho vem a doer, já é um sinal péssimo. Então, algumas pessoas dizem assim, não, mas eu estou bem, não estou sentindo dor, não está inflamando, então eu posso fazer aquilo, é uma vezinha só, é rápido? Não. Eu digo o seguinte, o lugar do paciente operado é em casa, né? Então, é distribuído uma dieta, todo e qualquer médico vai fazer as orientações. Você deve programar a sua cirurgia. Se aquela época está um pouco tumultuada, se você não vai ter cuidado, condições de cuidar de si, se não tem alguém que lhe dê uma atenção, então vamos adiar, vamos deixar para uma outra oportunidade. Por quê? Porque é mais seguro, é mais prudente. Com certeza. Então, o pós-cirúrgico é muito importante, né, doutora? Demais, demais. É como você disse, os pacientes acabam dizendo, ah, não, mas eu não estou sentindo dor, estou enxergando bem, então eu vou levar uma vida normal. Gente, mas se é passada uma dieta, né, que precisa de repouso, de descanso, não esforço físico, né, não sair por aí carregando as coisas, e também a aplicação de colírios no local, então tem que ser seguida, porque se alguma daquelas coisas falharem, provavelmente a eficácia, a eficiência dessa cirurgia também pode falhar, corre o risco, né, doutora? Já não vai ser a mesma, né? E inclusive o paciente assume a responsabilidade, né? Se está recebendo uma dieta escrita, num linguajar popular, orientando, se está sendo orientado o uso dos colírios, o tempo do uso dos colírios, se a cirurgia laser é um ponto só. Isso é ótimo. Por outro lado, se acontece um acidente, aquele ponto rompe, rompeu tudo. É 100%. Então, é delicado, é seguro, é. Mas merece cuidado, sim. E muito. Porque é nobre demais, uma cirurgia nobre. Com certeza, né, doutora Rita? É, quem teve catarata em uma das vistas, pode vir a ter em outra? É uma pergunta aqui que não foi identificado o nome do telespectador. Isso, é muito comum. Pode acontecer nos dois olhos ao mesmo tempo, mas o mais comum é que um se inicie, logo depois o outro vem atrás. Então, o ideal é operar já o primeiro olho, para que quando o segundo vier, não fique com os dois sem enxergar. Inclusive, eu costumo rir e dizer para os pacientes, logo que os dois olhos estão ruins, que a gente opera o primeiro olho, ele comemora, você é o maior amor do mundo. Por quê? Porque os dois olhos estão ruins. O primeiro que melhorar, por pouco que seja, está maravilhoso. Porém, quando você vai operar o segundo, o primeiro já está bem. Já foi operado. E há aquele costume de sempre comparar um lado com o outro. Não tem como comparar um olho operado há mais tempo com um operado recentemente. Isso é lógico, com o decorrer dos dias, vai chegar no ponto que a visão do primeiro olho, então ela vai se estabilizar, a do segundo olho continua avançando até que também se estabilize, e aí logo depois, se for necessário, também vai se fazer os óculos, vai se usar os óculos. Tá certo. Esse procedimento cirúrgico, ele é muito demorado,
um dia todo, são poucas horas? Não, 10 minutos, 15 minutos a cirurgia está pronta. Ah, é, doutora? É rápido assim? É rápido, 10, 15 minutos a cirurgia está pronta. E a alta do paciente? No mesmo dia. No mesmo dia? No mesmo dia. Ele usa um tranquilizantezinho, algumas pessoas dormem, outros não. Se a gente observar que ele está um pouquinho tonto, então ele vai repousar um pouco, mas ele vai, segue em casa no mesmo dia. Então, a partir dali, se inicia a dieta. Veja bem que aqui nós operamos pessoas de Guaraí até a Esperantina. Então, a dieta vai em mãos, nós não temos como controlar, como vigiar, como reclamar dessas pessoas que estão saindo da dieta. Então, a família vai agir no meu lugar. Vai agir no meu lugar, nós vamos fazer as revisões periódicas, onde eu vou checar se realmente o olho está indo no caminho certinho, está como foi deixado, se a lente continua no mesmo lugar, no lugar ideal. Se não tiver, vai se falar. Às vezes é necessário reoperar, inclusive. Reoperar? Reoperar. Nossa, então algumas vezes tem que fazer novamente a cirurgia. Uhum. E daí, como que funciona essa cirurgia novamente? Já não é a mesma eficiência? Já pode haver alguma complicação? Exato, não é o ideal, porque o olho, ele é muito delicado, né? Você opera o olho uma vez, você já demora um tempo, não é igual na TV. Você, no dia seguinte, tira o curativo, a visão está perfeita. Não. A melhora é progressiva, ela vai usando dois colírios, ela vai observando nitidamente o aumento da visão, da qualidade visual. Isso é progressivo. Se você de imediato precisa reoperar, então volta a estaca zero ou até menos um pouco. O olho não é a estrutura que você pode estar mexendo. Então, o ideal é que você faça a cirurgia da melhor forma possível, com a melhor técnica possível, e que os cuidados sejam tomados pelo familiar e pelo próprio paciente. Como funciona essa dieta, doutora? É uma dieta alimentar também ou não? É só repouso? Como que funciona? A dieta alimentar, no caso do paciente diabético, a dieta que o diabético tem que fazer. No caso do hipertenso, a dieta que o hipertenso tem que fazer. Mas eu sempre digo ao paciente um pouquinho de tudo, evitar extremos, comida muito gorda, muito doce, mas um pouco de tudo, muita verdura, muita salada. Mas o cuidado primordial não é esse. O cuidado primordial é evitar tossir, evitar vômito, evitar cair, bater a cabeça, se abaixar. Cuidado ao levantar, ao sentar, ao caminhar. Então você vai se comportar como uma pessoa operada. Você não vai sair correndo de um lado para o outro, rapidão, não. Faz com calma. Porque existe um lugar dentro do olho, quando você tira a catarata, o laser vem e vai desgastando aquela estrutura até tirar ela inteira. Naquele mesmo lugar é colocada uma lente intraocular. Ele tem a posição certinha para ele ficar. Se você vomita, abaixa a cabeça, pula, vai para a rede, sai da rede, a chance dela se deslocar é muito grande neste primeiro mês. Então, se ela se deslocar um pouco, ele vai observar já uma queda um pouco da visão. Mas se ela se deslocar muito, ele pode até dizer assim: doutor, eu estava vendo tudo e agora já não estou vendo nada. Então, a gente já vai examinar já no sentido de que aquela lente não está na posição ideal, na posição tópica dela. Tá certo, doutora. Olha, tem uma mensagem aqui, mas a telespectadora não se identificou. Mas eu acredito que, eu não sou oftalmologista, mas com certeza a doutora Rita vai falar que ela precisaria de uma consulta para poder dar uma resposta dessa. A telespectadora disse que ela tem que usar óculos, né? Os graus são muito altos e que por isso ela não pode usar lente de contato. Mas ela disse que os óculos a incomoda demais e ela gostaria de saber se existe algum outro tratamento. Então, uma vez que ela não pode usar a lente, mas ela nem diz qual o problema que ela tem nas vistas. Se você puder, então, querida telespectadora, dizer aqui... ela colocou assim, Viviane do Costa Esmeralda, né? Um abraço para você e para toda a galera do Costa Esmeralda. Viviane,
Mande pra gente o que, que você tem nas vistas para na segunda-feira que vem a doutora Rita falar um pouquinho com você, né? Porque fica difícil falar assim, nem sem saber o problema. Mas existe algo questionável em pessoas que têm um grau muito forte, seria de adiantar uma cirurgia de catarata, até mesmo quando o paciente não tem catarata. Então, seria algo muito agressivo, em nome da beleza, do conforto, de não usar óculos, né? É algo que se questiona muito em congresso, né? Eu, particularmente, eu não aconselho. Tá certo, doutora. Obrigada por todos os esclarecimentos. Nosso tempo já acabou, mas segunda-feira que vem, doutora Rita está com a gente de novo. Se houver qualquer dúvida, nós estaremos aqui para poder esclarecê-las. Obrigada pela companhia de todos vocês. Que vocês possam ficar agora com toda a programação aqui do Canal 54 da Band. A gente volta a se ver amanhã, às 13h30. Tchau, até lá. Os primeiros passos, as primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera, na Clínica Fêmina, 3413-1677. Sorrindo, a Band é de todos.